Vous avez deux crédits en cours et il vous reste plus de 15 000 euros à rendre. Tino Mendes, primeiro logo entra. Minha sobrinha, Mimi Chegavara. Minha mana, Beatriz Gomes. Neyvon Khan. Rickson. Frismina Cardoso. Não partilha. Só música um bocadinho. Ah, não estou começando com música, está chamando a atenção. É como anda, não estou a acudir música. Apesar de estar candinho, não desculpa, música é de boa, mas não tem que pôr, porque artista também passa duros de mensagem. Cada música tem um grande significado, principalmente artistas de Guiné. Alguns estão tão empenhados na passar mensagem. Não ouve só música, depois não ouve outro, não ouve outra música que música de momento. Bom, muito boa noite. Doutor, Mavinga. Boa noite, boa tarde, babó. Cada vez que nasce minha esperança verde, digo uma canseira na cabana. Fátima Samica. Pior me dou no talão de firmar e na canseira mais me apobres. A minha mulher parida na olha. Parida. Santa Vares Freira. Charlete Cabral. Descubrimento de Nidina. A minha parida, a casinha. Vamos ir, bebê.
Bon, nga abri ke música porque é música que tá chamando muito atenção e tá mandando mensagem muito forte para o povo. Não fala estar candinho obrigado pela música ali. Agora não vai para música de momento, se não possível tudo. A nós nem miss ali, e miss de Guiné-Bissau, e miss de não independência, e miss de Guiné-Bissau, miss inteiro, setembro, e miss inteiro. Então, se não tem nenhuma outra música que substitui, nenhum, que não está na festa, sempre, não é? Ninguém cana um trompino, ninguém cana um trompino no, no festa, e também não cana de esquecer, que foi música do, do ano, não pude considerar, e música de miss de setembro, que cede música de droga. Vou permitir só, para mudar de aparelho, porque não tem só outro aparelho. Não continuar. Vou partilhar. Vou partilhar mais uma vez, por favor. Margarida Embalo. Boa noite, professor Arolino Lopes da Cruz. Betinha Mendes. Boa noite para vós. De antemão já não, antes de nem sei se eu entrei ainda, a mina está, mantenha para a Holanda de Luxemburgo, vou permitir só para um pouco usar rápido, para um pouco procurar aqui música, enquanto a gente não entra ainda, não saia na 50, nem entra agora, mana luta, boa noite para vós tudo, aí boa tarde, Pedro Yassi, Grocatóvia, boa. Minha prima Luísa Ribeiro. Pedro Avocatobi. Vou permitir só. Ok, já está. Se tem músicas que não tem ainda na, na YouTube, não está a buscar onde é que não tem ele guardado. É que manda. Yeah. Vou continuar, vou partilhar. Vou ter paciência. Vou partilhar só um bocadinho. Ok. Essa que música de momento que tudo gente recebeu, boa bilba já. Ninguém quer entrar no foco. Não, não combina. Elizabeth Bijanqui, combatente. Prima, Brígida. Mariama Camara, gente de Chonalu. Boa tarde, boa tarde, vou tudo na Juve. Vou partilhar só, vou partilhar para não pedir um número. Não contei a voz. Do, prima, Rio. Kimpon Fernandes. Florinda. Maiara, boa tarde, boa tarde. Como é que não é realidade? Essa não nem sei com espada, nem sei com arma, com farinha urna, não é oriental. É jogado traficante, tu brema que amarra tecido na terra, em tiro mão, como é que não é tirá-la? Essa não nem sei com espada, nem sei com arma, com farinha urna, não é oriental. É jogado Satanás, que não é bianco Antônio, já é puro na palácio. Em tiro mão, como é que não é tirá-la? Essa não nem sei com espada, nem sei com arma, com farinha urna, não é oriental. Jogado cafumeiro, traficante, terrorista.
terrorista. Fora esse caralho, mas é, não fiz o buguer nessa. Essa não disse que espada, disse com arma, com farinha urna, não na oriental. Arigue. Parabéns, bom aniversário. Homem oh, se metendo tá no puto usa. Jangago cafumeiro, povo na perna. Segue vindo na quadra, filho. Boa tarde. Mil meio cubanos, manduco. Salário de velhos, cafuma. Mundo de farinha, manduco. Palácio de cultura, cafuma. Hospital de referência, manduco. Avião e Guiné-Bissau, cafuma. Crato Nunes. Manduco. Jangago cafumeiro. Maria Antonieta Barros Lopes. Boa noite, boa noite para você. Cafumba. Aeroporto de Nhaca, Manduco. 3 mil quilômetros de estrada, Cafumba. Máquina de diálise, Manduco. Corpo de fevereiro, Pentona, Cafumba. Corpo de 1 de dezembro, Pentona, Manduco. Helicóptero para ilha, Cafumba. Rusquiano na todo o território nacional, Manduco. O Cafumba perde a música. Que até mais espaço. O Ninho de Ongago, toca na lista de cima e outro Cafumba. Anta boa aliança de Tigris. Dona Pera ali na América, fia, uma cinta com a casa de barragem. O que já sentiu não? Um curabu vai China para luz e a bovinha, diploma de título de doutor professor honorário. Na Universidade de Cafumba. Cabo boa assina protocolo e chapéu. Eu vi, Campo Verdes, Marciabó. Fussá, Ante Guiniré, Arum Braça, Xami Alá, Uma Bucão Tabuló. Tchangago, ye, Cafumbero, ye, Sissago, ye, Traficante, ye. Bom, muito obrigado. A gente se acompanha, aqueles que não acompanham depois. Bom, muito obrigado, bom tempo, paciência, sempre vou partilhar. Esse é um exercício grande e não também na incidência, não estou agradecendo a você que está a ter bom tempo, agora que não comunica com a nona bem. Bota só logo em prontidão, para perano, para índio ouvindo. É, muito obrigado. Nós estamos na missa de guerra, nós estamos na missa de independência. Não tem nada mais simbólico que está simbolizando a revolução mais do que farda. Então é por isso que é isso ali, tudo direto que a mina fazer, apesar de estar quase para acabar, e não cedo sempre que farda. Acabou estranha. A nós não está tomando coisa seriamente. O que não declarado guerra não está setal. Não sabe como o Maru declarando guerra. Apesar de nós, nós estamos tentar fazer política com o Maru, mesmo que a nós não entende. Não tem de como, o Maru com a mistura política. O Maru está na usa força. Força e arma. Arma e farda. Então, quando eu perdi tempo, apesar de nós estarmos acompanhando líderes, não responsáveis políticos, não responsáveis máximo, não acompanhamos, tem de que falar. Mas a minha ideia é a primeira hora em conta a gente como, se socou e tiro e arma. Nada é com a mistura. Quero que era em mistura. Porque, exemplo de aquilo, ok, não tentava partilhar. Uma coisa que assistiu demais e passa. Suma um pouco a música, agora você não tenta partilhar. Bom. Ok. O nome. Então, a nossos respeitadores, de não líderes. Não tem outra maneira, a não ser contra a gente como se socou com a mistura. Se socou com a mistura democracia. Desde o primeiro dia que ele chega, e mostra a gente como ele cabim para fazer política. E chega primeiro ministro, de forma que chega que tudo a gente olha, que não consegue se socorro nunca na nossa vida, não panta só não olha se socorro, primeiro ministro. Não olha e vai, candidato à presidência. Ou já senti a ameaça de CDAO, de sanções que não vim, e retira, e forçado não retira como primeiro ministro. Porque se é forçado, vai na cura com essas sanções, se meter vai a plano, Gomes e Gomes, botar para vós tudo, não está aí, botar para vós tudo. Botar, por isso não continua. Aqueles que não têm chamado, eles depois.
Bali se concentra porque está a falar curi coisa juju nem sempre está da apesar de estar bom sempre vai estar juvirão da pé porque insultadores lá que está está nele apé o que não está tendo tempo de bloquear o tempo às vezes o quatro já mas sempre que acaba não a mim ter revinha direto tudo que eles que dá palavrões está bloquear se para coia mas é direto então vou ficar à vontade que eles que podem me insultar apesar de catativo, mas na tudo direto e da parte sempre que eles que está bem para contrariar, em vez de contrariação escrevendo uma coisa, não, é também não para insultar. Então, a mim está bloqueado só pouco já no próximo direto. Somos na falava. Então, se só consumo na preparava já se bandidas com um alto nível e pedi demissão como primeiro-ministro. O que se indicou o quinto? Então, tudo que se socorro na fácil está na fácil bar de legalidade. Então não quase pode estar na perder tempo com se socorro de como não e na fácil política não pera alteli não pera altela não se socorro e fugo manada se socorro e fugo tudo hora com todo momento com parcial de esperança fugo na se socorro e fugo até nada porque ele está na fácil política não já bom muito obrigado. Na cumsa na manifestação que convocado para presidente da ANP, que nós já não cana falar com a gente que participa, não na falar com a gente que participa, nós já alguns deputados de PAIGC, e a nós não respeita comunicado que o presidente da Assembleia, camarada Domingos Simões Pereira, fazia ontem, não respeitar, mas não na pedir mais gente para participar nas manifestações que nós convocado para a Assembleia. Se a boca vai manifestar já para o voto que a boca vai votar, o cuyo um alguém, a Assembleia batido, não tem já como, e batido, ok, não diz que sim. Mas primeiro que mínimo que está chamado Comissão Permanente de ANP, que deve ter tocado nele. Não tem presidente da ANP, não tem esse segundo, que Fernando Dias, não sabia que tinha outro resto de que saclata que se isa, que chamado Sato Camara. Então, suma ele se está na face, quem que na face golpe, quem que na prática golpe, e que está fácil de boa maneira, e na violência. Esse que põe me falar com uma, se socorro e fugo, quando eu perdi tempo na nada, se socorro e fugo sempre. Um maru sei disso, está ali.